tarde, porque hoje é sábado e o Net é show. Nosso programa hoje está maravilhoso, quase em ritmo de carnaval. Vocês vão conferir coisas maravilhosas. Rafael Correia hoje está conversando com Lula Barreto, Luiz Eduardo Barreto, filho de Tereza Tinoco e Mário Barreto. Ele é publicitário e vai falar sobre a CHB Créditos, o trabalho publicitário dele, inclusive em Natal e São Paulo. Vamos conferir. Boa tarde. Hoje a nossa entrevista é com Lula Barreto, filho de Tereza e Mário Barreto. Quer dizer, na verdade, eles hoje são pais de Lula Barreto. Lula, você é o único da família aí que entrou pro lado da publicidade. Como é que foi isso, assim? Na verdade, eu comecei estudando Direito. Estava no segundo semestre de Direito, mas vi que aquilo ali não era a minha praia. Eu ia para aula, não gostava, achava aquilo muito parado, muito sem movimento. E eu sempre gostei disso aí, de ver propaganda, de ler sobre isso, de entrar na internet, no YouTube, para procurar ver propaganda que eu achava bacana. E eu fui trabalhar no hotel da minha família e lá estava sentindo a falta disso, de eu ter alguém de publicidade lá. E resolvi dar uma guinada na vida e começar o curso de publicidade. E hoje você, como publicitário, você está indo a São Paulo muito acompanhar os trabalhos da empresa. Nos fale um pouco sobre essa nova empresa e sobre o que é que você está fazendo lá. Eu trabalho hoje na CHB, que é a Companhia Hipotecária Brasileira. É uma empresa do ramo financeiro, que é sediada aqui em Natal. E estamos com história em São Paulo. No 2010, a gente foi a São Paulo, contratamos novos executivos, profissionalizamos a administração da empresa. E como lá é onde o mercado financeiro acontece, então agora eu estou indo para lá sempre que posso para acompanhar de perto o crescimento da empresa lá. Pois é, a empresa é uma empresa de tanta qualidade que eu jurava que essa empresa era uma empresa de fora que tinha chegado aqui. Na verdade não, ela é uma empresa local que está se expandindo para o resto do Brasil, não é isso? Isso, muita gente acha que a gente aqui, que nós somos uma filial da CHB, mas não, aqui Natal é a matriz e a gente está querendo agora ficar um pé no Brasil todo. Você já tem quantas agências espalhadas pelo Brasil? Nós trabalhamos com um sistema de correspondente bancário, não é uma agência nossa, é um correspondente. E hoje a gente já tem pelo menos umas 6 cidades do Brasil, mais ou menos, no mínimo. E a expansão agora nesse ano de 2011, vocês acham que vão expandir em quantos correspondentes? Olha, Rafa, 2010 foi o ano de plantar a semente. A gente, como chegou a São Paulo, foi o ano de arrumar a casa. Como eu disse, a gente profissionalizou o serviço da empresa, a administração da empresa, e a gente quer colher os frutos agora em 2011. Então, a gente espera crescer bastante nesse ano. Não posso dizer um número preciso, mas, pelo menos em número de negócios, a gente pretende duplicar nesse 2011. Você hoje trabalha só na CHB? Isso, só na CHB. E você lá está como responsável pelo marketing e propaganda, ou você tem alguma outra função lá? A principal é o marketing, mas por ser empresa familiar, a gente bate o corner e vai para cabecear na área, né? Existe algum outro projeto seu que você tenha, que você esteja em mente, ou você não pode nos dizer ainda? Tem um projeto sim, mas fica para depois. Tá certo. Então você já fica convidado aqui, você ou um dos sócios, para vir falar sobre o novo projeto. E de antemão já agradeço a sua presença aqui, o espaço, você ter vindo aqui para conversar com a gente, falar um pouquinho, dizer o porquê de hoje Lula Barreto, Mário e Tereza serem os pais de Lula Barreto e não ao contrário. Que é, obrigado aí pela oportunidade, e para Mário e Tereza serem meus pais ainda faltam muito, eu vou ser filho por muito tempo. Obrigado. Obrigado a você. Mudanças sempre fizeram parte da sua vida. E você sabe o quanto é gostoso mudar? Mude para melhor. Venha para o Vita, o empreendimento que vai mudar você. Apartamentos de 3 e 2 quartos com suíte e lazer completo para todas as fases da sua vida. Segurança total e muito conforto para sua família ser feliz. Venha ao nosso estande e visite os encantadores apartamentos decorados. Informações pelo telefone 33449930. Vita Residencial Clube. Mude você também para cá.
Celebration é a minha festa, a sua festa, a nossa festa. Celebration foi ao condomínio Buena Vista e está mostrando para vocês o primeiro aniversário de Marina. Os pais, Irades e Tiago, eles são paraenses e adotaram Natal aqui para morar. O primeiro aniversário de Marina é um conto de fadas, todo produzido por Valéria Calazans, e vocês vão conferir nesses programas aqui pela frente. Vamos lá, nós também temos festas e andanças pela cidade. Quando o dia tem cheiro de festa, ser feliz é muito bom. Sonhos brilham no meio da festa, bate forte o coração. Quando chega a hora do bolo, todo mundo dá as mãos. Enche o peito e sopra as velas, feito um furacão. Coisa, como foi escolher Natal para morar? Porque eles são de Belém. Ah, foi. Meu marido já morava aqui, nessa cidade maravilhosa, e eu vim conhecer ele. Ele estava namorando e a gente resolveu casar. Estou muito feliz, não quero vir embora daqui de jeito nenhum. Seja muito bem-vinda à cidade e conte sempre com a gente. Obrigada. Quando chega a hora do bolo, todo mundo dá as mãos. Enche o peito e sopra as velas, feito um furacão. Nós queremos viver. Se deu muito trabalho, e se essa é a sua festa mais bonita? Bom, a festa mais bonita é quase impossível dizer isso, mas nós trabalhamos com muito carinho, com muito amor. Foi muito bom realizar o sonho de Irades, o sonho de Marina. Foi fantástico. Mudanças sempre fizeram parte da sua vida. E você sabe o quanto é gostoso mudar. Mude para melhor. Venha para o Vita, o empreendimento que vai mudar você. Apartamentos de 3 e 2 quartos com suíte e lazer completo para todas as fases da sua vida. Segurança total e muito conforto para sua família ser feliz. Venha ao nosso estande e visite os encantadores apartamentos decorados. Informações pelo telefone 33449930. Vita Residencial Clube. Mude você também para cá. De bem com a vida está maravilhoso. Márcia Carrilho. Márcia Carrilho é uma cidadã do mundo e vocês vão conferir o que ela diz para vocês. Boa tarde, Márcia. Boa tarde, Nete. Que bom estar com você aqui. Por quê? Tão pouco tempo, você duas vezes em Natal. Olha, saudade da toca. Calor infernal no Rio. Aí aquela coisa, ai, tem aquele lugar tão lindo, tão gostoso. Vou dar uma fugidinha para lá, rápida, 20 dias. Botar o bronzeado no tom que eu gosto. Muita água de coco, né? Que você sabe. Mas eu tô fazendo já o que você mandou. É ótimo, é o melhor bronzeador, não tem, água de coco. E aí ficar naquela natureza e ter uma amiga como você que me tira do paraíso para vir morrer de calor em Natal. Eu fugia do calor do Rio. Bom, mas estou aqui com muito prazer e muita alegria. Você tem histórias maravilhosas. Você tem histórias, você saiu daqui casada, você teve um casamento badaladérrimo na cidade. Conta algumas coisas interessantes daquela época do seu casamento com Assunção de Macedo. Em verdade, um querido amigo, pai de meus dois filhos, maravilhosos, Mona Lisa e de Márcio. E, infelizmente, nos deixou tão cedo, né, Ionete? Muito. Foi. Ele nos deixou, Bom, a mim, nós já tínhamos nos separado há muitos anos, né? Isso vocês todos sabem, você sabe muito bem. Mas nós éramos amigos.
E ele morreu, faltava um mês para ele completar 65 anos. Portanto, extremamente jovem, né? Muito jovem. Extremamente jovem. E uma coisa assim de surpresa, inclusive no dia que ele teve o mal-estar, que ele estava no hospital, ele ia operar. Nessa noite nós íamos jantar juntos. E ele ia operar, ele estava na antessala da sala de cirurgia, quando ele teve o mal-estar, tiraram a paciente, que as pacientes dele não eram doentes, né? Porque ele era cirurgião plástico, então, graças a Deus, não era alguma cirurgia que fosse assim necessária, né? Tão necessária, uma certa urgência, vamos dizer. Então ele foi colocado na maca e foi levado para exames, e ele só resistiu 3 dias. Então. Márcia, voltando agora ao começo de Natal, antes de você casar, o que que era, quais eram as diversões que nós tínhamos na cidade? Pouquíssimas, né, Nete? Não, depois que a gente sabe o que é diversão mesmo, né? Não, mas nós tínhamos, olha, matinê do América. Carnaval aqui era ótimo, porque tinha os assaltos. Os blocos, os assaltos, você sabe muito bem, você agarrada com o Marcílio. Ó, Fátima, você sabe. É, você agarrada com o Marcílio. Bom, eu você não diz com quem. Eu você não vai dizer com quem eu andava agarrada, né? Porque muita indiscrição, mas todos meus amigos sabem, a turma toda da época. Quem eram as pessoas bonitas da cidade, os mais cobiçados da época? Eu tive uma vida muito curta como solteira. Eu fui solteira muito pouco tempo em Natal. Mas namorou muito, né? Não, eu só tive dois namorados. Um primeiro e o segundo com quem eu casei. Sabe, aquela coisa da Terezinha, o terceiro. O terceiro não teve. Aqui não. Tem uma história muito interessante. Eu muito jovem, a gente dizia assim, seu Miguel Carrilho é rico, é milionário. Seu Miguel Carrilho, a gente dizia, você sabia dessa história? Que a gente dizia assim, ele tem 1 milhão, então ele é milionário. conta alguma história de seu Miguel, porque ele era uma figura fantástica. Era um homem muito autêntico. E muito sincero, muito, muito rígido na educação. Daí eu ter casado com 17 anos, né? Eu dizia aqui na escola, quando nós estamos, a minha turma que fala, a turma de 65, eu digo, gente, eu sou a única que não estou no quadro. Aí todas dizem, não, é porque você resolveu casar logo. Eu digo, eu fui ter outras aulas, vocês aqui ficaram daquele fazer bainha, chuleado, e eu fui como, né, de cobaia na frente de vocês pra outras aulas práticas e também no espírito da escola, né? Porque nós estudávamos puericultura. Para ser mulheres e mães. Exatamente, dona de casa, mãe. Então eu dei o primeiro passo e Deus foi tão maravilhoso que com 11 meses depois que eu casei, eu tive Mona Lisa. Mona Lisa nasceu, o que fez todo mundo contar. Então eu fui mãe também com 17 anos, ainda com 17 anos. Porque Mona Lisa nasceu em 19 de março e meu aniversário era 3 de abril. Todo mundo contou. Contaram. Será e eu dizia, que ela eu dizia, podem contar, não. Podem contar. Eu casei em 1º de maio de 65. Inclusive, no dia, uma coincidência interessante, eu estava indo com o papai, né, para a catedral, quando estavam inaugurando aquela pracinha do povo para Kennedy, onde tinha um busto de Kennedy. E que eu fiz parte, com o Filinto Rodrigues, daquele movimento, era um movimento do povo para Kennedy. O seu casamento naquela época teve sereno, né? Conta pra gente como foi o sereno do seu casamento. Não, tem uma coisa interessante. Na hora você não realiza, né? Eu muito menina, 17 anos, não estava ali, não... Mas eu vejo nas fotos, tinha aqueles guardas com corda, sabe, para que as pessoas não invadissem o pequeno espaço que era para eu entrar com o papai. E no fundo da catedral ainda tem umas coisas assim de ferro, e tem nas fotos as pessoas penduradas ali. Então é um negócio assim que, sei lá, atiçou muita curiosidade, né? Foi um também grande. A Assunção era um homem público, né? Ele era, na época, ele era secretário de saúde do Estado, quer dizer, então tinha essa parte política também da parte dele. Porque papai nunca foi homem público, nunca foi político.